área urbana es una estrategia global, una estrategia innovadora, porque la FAO por la primera vez trabaja con los gobiernos locales y no solamente con los gobiernos nacionales. Y entonces es un marco que guía un poco el soporte a los gobiernos locales en las integraciones de los sistemas alimentarios en la política, en la planificación y en la acción a nivel local. Quiero hacer referencia a los cuatro principios bases del marco de la FAO. En todo lo que hagamos, consideramos de asegurarnos que hay sinergia entre el mundo rural y urbano, que hay inclusión social y equidad, que hay resiliencia y sostenibilidad para salvaguardar el futuro, y también la importancia de una perspectiva integrada, que hay conexión entre los diferentes componentes del sistema alimentario, desde la producción hasta el consumo, sino también la conexión entre el sistema alimentario y otros sistemas. Siga, por favor. Tenemos que reconocer que hablar de sistema alimentario es muy complejo. La FAO reconoce esta complejidad y si miran este mapeo, claramente el sistema alimentario es algo que no se puede manejar. Entonces tenemos que encontrar de los puntos de entrada. Siga, por favor. En el marco de la Agenda Urbana Alimentaria, proponemos una estructura con 7 áreas generales de apoyo, la AGAS, organizada en base a un enfoque que llamamos el enfoque de las 3 E: establecer, ejecutar y extender. Establecer son las cosas de base, lo que hacemos como la base, en la base de todo el trabajo que está conectado a la Agenda Urbana Alimentaria. Y tenemos 2 áreas de acciones en esto establecer. Integrar los sistemas alimentarios en la política urbana nacional e integrar los sistemas alimentarios en la política, en la planificación local, en la planificación urbana y territorial, y garantizar la coordinación entre el nivel local y el nivel nacional. Y aquí tengo que hacer el ejemplo del Brasil, que es un ejemplo reconocido en todo el mundo con su política nacional de seguridad alimentaria y nutrición, y con toda la estrategia a nivel local que hay en muchas ciudades que están reconocidas a nivel mundial, como Belo Horizonte, Sao Paulo, Río, y toda esa experiencia son las buenas prácticas que nosotros consideramos cuando hicimos el diseño del marco de la Agenda Urbana Alimentaria. Después, el segundo nivel, después de la política y de la planificación, tenemos el nivel de la ejecución, ejecutar acciones en base al contexto específico. Y aquí hay diferentes puntos de entrada que están decididos a nivel local de manera participativa. Esto pueden ser los puntos de entrada, pueden ser cadena de suministros más cortas, compra pública de alimentos inclusivo, empresa agroalimentaria innovadora y sostenible, soporte a un ambiente alimentario saludable, a un entorno saludable y también a un mejor acceso a la comida saludable. Una reducción y un otro punto de entrada muy reconocido es la reducción y gestión de residuos, incluso mediante la economía circular. La FAO, después hay el tercer nivel, que es el nivel de extender buenas prácticas a través del intercambio de experiencia entre ciudades para mejorar la capacidad de amplificación de la acción a nivel nacional y a nivel global. Siga, por favor. El marco muestra claramente un enfoque holístico. Hasta ahora estamos en 20 países, a muchos en Américas Latinas. Estamos apoyando gobiernos locales de diferentes ciudades, pequeña, mediana y grande.
la parte interesadas locales se están priorizando diferentes puntos de entrada para comenzar a integrar los sistemas alimentarios en su política, en su planificación, en su acción. Algún ejemplo, por ejemplo, en la agricultura urbana, cadena de suministro cortas, muchos proyectos han priorizado esto en Lima, Quito, Medellín, Antananarivo, Kigali, Lusaka, Kisumu en Kenia, Kitwe en Zambia, Nairobi en Kenia. Hablamos de ambientes alimentarios que incluye venta minorista de alimentos, mercados, puntos de ventas de alimentos, vendedores ambulantes y todo lo que está alrededor de la persona en términos de dónde se compran y consumen los alimentos. Y hacemos estudios para entender cuáles son los desafíos del entorno alimentario en Dar es Salaam, en Lima, en Túnez. Y también la gestión del desperdicio de alimentos, como en el caso de Kigali, Nairobi y Túnez. En todos estos proyectos quiero destacar dos puntos importantes. La FAO está apoyando a las ciudades, sobre todo en un análisis holístico de los sistemas alimentarios, en el establecimiento de un sistema de gobernanza alimentaria como el Consejo Alimentario y en el desarrollo de estrategias y planes de acciones integrales, planes alimentarios de acciones integrales que pueden ser conectados a la planificación urbana. En este momento, en estos últimos meses, obviamente todos nuestros proyectos han sido adaptados para abordar problemas emergentes conectados a la pandemia COVID-19 y la resiliencia de todos los sistemas alimentarios se ha convertido en una prioridad clave en todos los proyectos. Y justo para hacer una mención práctica, siga por favor, voy a mencionar un ejemplo del trabajo de la FAO en el marco de la Agenda Urbana Alimentaria. En Lima, en Perú, la FAO ha apoyado a la municipalidad a integrar los sistemas alimentarios en la iniciativa Lima Sostenible. La municipalidad ahora está en proceso de formalizar el Consejo Alimentario y hay Consejo Alimentario en más de 400 ciudades en el mundo. Y ahora la Municipalidad de Lima está desarrollando su plan integral de acción y los miembros del Consejo Alimentario han firmado la Carta Alimentaria y la Ciudad de Lima ha ganado en el 2018 el premio de política alimentaria urbana del Pacto de Milano, del Milan Urban Food Policy Pact. Y siga, por favor. Sí. Entonces, además de acciones concretas en ciudades, la FAO está promoviendo muchas colaboraciones entre ciudades. Algunos ejemplos, intercambio sobre agricultura urbana entre Dakar en Senegal, Douala en Camerún y Praia en Capo Verde, intercambio sobre el desarrollo de la estrategia alimentaria y establecimiento de los mecanismos de gobernanza alimentaria entre Nairobi y Toronto, y el último, donde estaba trabajando este año, entre un intercambio recién iniciado entre Milán, Nairobi y Kigali sobre la reducción de la pérdida y desperdicio de alimentos. Y bueno, esto es una buena iniciativa donde sería muy interesante involucrar las ciudades brasileñas. Y siga, por favor. Quería poner la atención sobre la importancia de resultados formales por la sostenibilidad de la integración de los alimentos en las políticas urbanas locales. Tenemos que reconocer que la planificación de los sistemas alimentarios es un proceso de largo plazo. Y veo el ejemplo claro de Belo Horizonte, que hace más de 20 años que están trabajando sobre este tema. Y, por cierto, la voluntad política es clave, pero la producción de resultados formales como una estrategia alimentaria, la formalización de un consejo alimentario, la ordenanza, puede ser clave por el suceso y la sostenibilidad de la integración de los sistemas alimentarios adentro de la política urbana. Siga, por favor. Y quiero mencionar también que la FAO no trabaja sola
y trabaja con asociados internacionales y voy a mencionar alguno como ONU Habitat, GAIN, la Global Alliance for Improved Nutrition, y tuvimos experiencia en Lima de trabajo con ellos, el Pacto de Milán, donde trabajamos en diferentes ciudades, sobre todo por el intercambio entre ciudades, y CLEI, trabajamos juntos en África por una campaña de sensibilización e intercambio de experiencias sobre sistemas alimentarios, la Red C40, con la cual estamos haciendo un modelo de asesoramiento en la política urbana local. Y bueno, hay muchas otras como UCLG estamos muy abiertos a desarrollar la agenda con asociados internacionales y locales. Siga, por favor. Y quiero mencionar que en los últimos meses, donde todos, como decía antes, estamos adaptando las acciones a las situaciones de emergencia provocada por la pandemia COVID-19, en el marco de la Agenda Urbana Alimentaria, la FAO, en colaboración con la Oficina Regional de Latinoamérica y Caribe, ha desarrollado un cuestionario para evaluar el impacto de todas las medidas tomadas durante la emergencia sobre los sistemas alimentarios. Y bueno, recibimos 861 respuestas y estoy feliz de compartir que 102 respuestas son de ciudades de Brasil. Y algunos de los mensajes clave que llegan del análisis de las respuestas son los siguientes, los que los gobiernos locales son actores claves para enfrentar los impactos del COVID, de cualquier emergencia, y deben ser apoyados con recursos y espacios políticos adecuados. Se necesita también una gobernanza alimentaria a diferentes niveles y una mejor coordinación entre gobiernos nacionales y gobiernos locales. Algunas acciones claves que fueron muy mencionadas en todos estos meses de la pandemia son la cadena de suministro corta, la distribución de alimentos eficiente e innovadora, por ejemplo el e-commerce, la descentralización de la distribución con micromercados barriales y sobre todo el enfoque sobre el acceso a la comida saludable para los más vulnerables. Entonces los municipios están haciendo mucho. En la mayoría de los casos no tienen acceso a fondos adicionales. Entonces tenemos que pensar a cómo reconocer mejor este papel muy importante de los gobiernos locales. Y para terminar, siga por favor, quiero hacer referencia a una nueva iniciativa de la FAO para reconstruir mejor. La FAO está lanzando justamente mañana en Nueva York, la iniciativa de la Ciudad Verdes. La Agenda Urbana Alimentaria es al centro de esta iniciativa. Esta iniciativa incluye tres puntos de entradas. Los sistemas alimentarios es uno, los bosques urbanos y la agricultura urbana son los otros dos. Y la iniciativa está específica por pequeña, mediana y ciudades metropolitanas. El programa vamos a empezar con 100 ciudades en 15 países y es una llamada clara a una acción para apoyar, para continuar apoyando las ciudades. Para concluir, entonces la FAO está lista para implementar la Agenda Urbana Alimentaria y apoyar en las ciudades brasileñas por la Agenda Urbana Alimentaria y la Iniciativa de las Ciudades Verdes, en asociación con todos los actores interesados, globales y locales, con el objetivo de brindar un mejor apoyo a las ciudades y países de acuerdo con sus necesidades y especificidades, pero siempre poniendo los más vulnerables al centro de cualquier estrategia. Gracias. Muito obrigada, Cecília, agradecemos a sua apresentação, né? Ela foi realmente muito importante para que a gente possa conhecer melhor o que o marco representa, né? E qual é o seu papel no apoio às cidades para garantir sistemas alimentares saudáveis, sustentáveis
né, e ainda nos esclarecer sobre alguns dos principais desafios e oportunidades no âmbito da agenda alimentar urbana. Eu também agradeço mais uma vez todas as pessoas que estão aqui presentes. Vi que algumas pessoas mencionaram sobre a apresentação, né, nós vamos verificar aqui a possibilidade de disponibilizar e damos sequência aí ao longo dessa manhã. Também quero lembrar que o marco, ele já está disponível, o PDF, para acesso. Então, todos que tiverem interesse, podem clicar no link que já está no chat do Zoom e vocês podem fazer o download da versão em português deste marco. Agora eu gostaria de dar início ao painel de visões sobre alimentação urbana no Brasil. E para isso, eu vou passar a palavra para a senhora Ana Paula Bortoleto, que aqui representa a Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável. Olá, bom dia a todas e todos. Agradeço aqui o convite, a FAO e o Instituto Comida do Amanhã. É um prazer poder compartilhar aqui algumas visões da Aliança em relação a esse tema. Parabenizo pelo lançamento do documento. Muito, muito importante a gente estabelecer mesmo marcos que possam apoiar o trabalho de atores locais, principalmente em relação a essa agenda. Bem, eu me apresentar rapidamente, né? Eu sou nutricionista, atuo no Programa de Alimentação Saudável do IDEC, que é o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, e o IDEC é integrante, né, da Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável, que é uma coalizão brasileira que reúne organizações e pessoas físicas que trabalham em prol de uma agenda de avanço de políticas públicas que defendam o direito humano à alimentação. Eu vejo aqui que tem, inclusive, colegas da Aliança acompanhando aqui como ouvintes, é um prazer, e o Instituto Comida da Manhã também é membro da Aliança. A Aliança, como sociedade civil, tem trabalhado muito para contribuir na agenda de políticas públicas, tanto no nível nacional quanto no nível local. Inclusive, a gente tem até uma organização dos membros em núcleos regionais, para que esses núcleos possam trabalhar já diretamente com atores locais e possam promover ações, seja municipais, sejam estaduais, para promover essa agenda. A gente atua no Brasil como um todo e os núcleos ainda estão sendo formados de acordo com o interesse e a possibilidade de reunir membros da Aliança. Então, por exemplo, a gente já tem núcleos no Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Mato Grosso do Sul, Pernambuco, e a gente está expandindo para que a gente possa ampliar cada vez mais a atuação da sociedade civil nessa agenda, com um enfoque grande na questão da garantia da alimentação adequada e saudável. Especificamente em relação a esse tema, a Aliança, entendendo que a gente está num momento, inclusive, muito oportuno para dialogar com esse tema da agenda local, a gente elaborou uma carta de propostas para as candidaturas, considerando que a gente tem as eleições municipais acontecendo em novembro deste ano. E o que eu vou trazer aqui são algumas das propostas, né? Um panorama geral está disponível no site da Aliança, depois eu colo aqui no link no chat também, mas a ideia é justamente propor ações e políticas concretas, muitas delas são experiências que já existem em municípios que a gente considera que poderiam ser inspiradoras para outros municípios adotarem, e outras que dialogam também com a possibilidade e a função, né, a capacidade dos municípios em avançar com certas políticas, que muitas vezes se cria uma dúvida, né, se é o município ou não que deve atuar em relação a esse tema, mas a gente vê que o município tem sim autonomia e capacidade para atuar. Então, para não me estender muito, queria comentar aqui com vocês que nesse documento tem uma proposta organizada em 4 grandes eixos. E o primeiro eixo é de promover, proteger e apoiar a amamentação e a alimentação complementar saudável.
O segundo é de implementar medidas regulatórias que desestimulem o consumo de alimentos não saudáveis e possibilitar escolhas e práticas alimentares saudáveis pela população. O terceiro é incentivar e apoiar a produção e comercialização local de alimentos adequados e saudáveis, com prioridade para a agricultura familiar e a produção de base agroecológica. E o quarto é de proteção do meio ambiente e garantia da água como um direito humano e bem comum. E aí, a partir, então, dessas experiências e informações que a gente reuniu com os membros da Aliança, a ideia é que essa agenda possa tanto lidar com o enfrentamento dessas diversas cargas de doença que a gente tem decorrentes da má alimentação, né, considerando tanto o contexto de doenças crônicas não transmissíveis, que continua aumentando e tende a aumentar ainda mais, e a questão também das carências nutricionais e desnutrição, que a gente sabe que com o aumento da vulnerabilidade da população, as situações de pobreza que tendem a aumentar nessa situação que a gente está vivendo de pandemia, também são fundamentais para que a gente possa enfrentar essa situação. Então, considerando a questão da proteção da amamentação, eu vou citar apenas alguns exemplos para vocês terem uma ideia de como a gente tentou buscar, inclusive, exemplos e sugestões muito concretas para as candidaturas que tenham interesse em dialogar com os novos prefeitos, novos vereadores que possam avançar a partir de 2021. Então, por exemplo, em relação à alimentação complementar saudável, a gente fala sobre a importância dos municípios de fortalecerem a implementação da norma que restringe a publicidade de produtos que substituem o leite materno. Os municípios têm um papel importante nisso, de garantir e apoiar a fiscalização dessa norma, criar canais de denúncias e fazer interlocução com diferentes atores, como vigilância sanitária, órgãos de defesa do consumidor, que vão poder apoiar nisso, apoiar e proteger a família que trabalha e que amamenta, né? Então, garantir espaços adequados, que as empresas adotem estrutura para proteger a amamentação, inclusive para as estudantes também, ter regimes especiais que a estudante que amamenta também precisa ter um apoio. Citar também sobre a qualificação da assistência à saúde municipal e a implementação do guia alimentar para crianças menores de 2 anos, né? Os municípios têm um papel importante para implementar, disseminar e divulgar o guia alimentar, que foi publicado no ano passado, mas que reforça, inclusive, as orientações do guia alimentar para a população no geral. E em relação à alimentação complementar saudável, pensar nas creches e centros de educação infantil, que também tem um papel importante, tanto de proteger a amamentação, quanto de garantir que os alimentos ofertados sigam as recomendações do guia. Em relação às medidas regulatórias que desestimulem o consumo de alimentos não saudáveis, o nosso enfoque aqui, a gente dá um grande destaque para a alimentação escolar. A gente sabe que a escola é um espaço muito importante em que as crianças estão grande parte do seu cotidiano, fora da pandemia, né? Então, esperamos que para 2021 a gente tenha um retorno de volta às aulas e consiga estabelecer novamente esse processo. Então, a alimentação na escola tem que ser protegida tanto em relação à execução do programa nacional, que o município tem um papel importante em executá-lo, quanto também em avançar com legislações locais que avancem para além do PNAE, né? Então, por exemplo, a questão de avançar com maior facilidade de acesso a alimentos saudáveis, a alimentos orgânicos, e restringir a oferta dos alimentos ultraprocessados, que são aqueles alimentos que não são recomendados como parte de uma alimentação adequada e saudável. Aí, aqui falando tanto do PNAE, quanto também das cantinas escolares. Em relação a incentivar e apoiar a produção local de alimentos adequados e saudáveis, a gente coloca propostas tanto em relação a ter ações municipais que ampliem a disponibilidade e o acesso a alimentos saudáveis,
Então, aqui falando sobre realmente de fato ter um apoio à produção, agricultura familiar e orgânica, promover e apoiar a agricultura urbana, hortas urbanas, como já foi mencionado aqui nesse evento, garantir que os trabalhadores que produzem alimentos saudáveis tenham possibilidade de escoamento dos seus produtos de uma forma organizada e protegida, e pensar até em incentivos fiscais para a produção de alimentos saudáveis que possam favorecer a produção desses alimentos. E o segundo eixo de garantir os mercados institucionais para alimentos adequados e saudáveis. Então, pensar em políticas de compras institucionais que os municípios têm que restringam a compra de alimentos ultraprocessados e priorize a compra de alimentos recomendados como saudáveis, sobretudo de produção orgânica e agroecológica, né? Então, acho que são ideias que podem garantir que, direcionando o abastecimento local para que esse tipo de alimentação, que é o que o Guia Alimentar recomenda, seja favorecido. E essas políticas são totalmente cabíveis e recomendáveis para ser adotadas no âmbito dos municípios. E por fim, ampliar e promover canais de conexão entre os produtores locais e os consumidores com estratégia de abastecimento em territórios socialmente vulneráveis, né? A gente sabe que tem uma grande desigualdade de acesso a alimentos saudáveis no território, nas grandes cidades, nos centros urbanos, em que nas regiões centrais, as regiões mais ricas conseguem ter um acesso, e nas regiões periféricas mais vulneráveis esse acesso não acontece, a gente encontra a situação de desertos alimentares. Então é necessário estabelecer políticas que garantam que tenha uma democratização do acesso a esses alimentos, que muitas vezes fica prejudicada por conta das desigualdades geradas no território urbano. Então, acho que esse é um ponto também importante, que é possível e totalmente necessário que os municípios atuem. E o último eixo em relação ao meio ambiente e garantia da água. Esse é um tema amplo, né, de atuação, mas que identificamos algumas possibilidades de atuação nos municípios, como, por exemplo, pensar em garantir o acesso permanente à água potável, que a gente fala de uma questão que parece ser tão básica, mas a gente sabe que tem muitas regiões que ainda não têm esse acesso, tanto à água potável e saneamento básico, né, deve ser uma questão muito importante. E ter uma legislação local para tornar obrigatória a oferta gratuita de água potável em espaços públicos. Acho que é uma medida que já acontece em várias cidades, no Brasil e no mundo, e que a gente poderia ter esse compromisso tanto para garantir que a água seja disponível, quanto para reduzir o consumo da água engarrafada, que a gente sabe que também tem impactos ambientais em relação à sua produção e à geração de lixo. E estabelecer medidas para também fiscalizar a qualidade da água, considerando a contaminação com agrotóxicos, que a gente já teve informações, já sabe que, de acordo com a região e a produção agrícola local, acontece de termos contaminações dos lençóis freáticos e da água disponível para consumo da população. E a segundo eixo, em relação à proteção das fontes e reservatórios da água, do impacto das atividades que geram resíduos poluentes. Então, considerar, né, em muitas regiões que têm projetos de mineração ou que produzam desmatamento da mata ciliar, que colocam em risco o abastecimento da água, é necessário pensar em soluções que não ocasionem esses impactos no meio ambiente. Pensar em desenvolver pesquisas e ações de educação ambiental que consigam estabelecer uma proteção da comunidade em relação a esses locais, e porque muitas vezes quem está no espaço urbano não pensa, né, nesses impactos, mas que é papel dos municípios também acompanhar e saber qual tipo de obra que vai ser realizada, que vai ser realmente necessário gerar um impacto ambiental tão grande e que vai ocasionar também uma piora na qualidade não só da água, quanto dos outros produtos ofertados naquele território. Então, são medidas que são importantes de ser pensadas
como uma forma de estabelecer essa relação, né, do campo e a cidade, que tem uma necessidade importante de ser preservado. E, então, com essas propostas, a gente está buscando dialogar tanto com as candidaturas, tanto com a sociedade civil, com outros órgãos de governo, internacionais como a FAO, para que a gente possa ter medidas relacionadas a melhorar os sistemas alimentares de uma forma ampla, como prioritárias para as eleições municipais de 2020, né, para ser executadas a partir de 2021. Eu vou colocar aqui no chat o link para essas propostas e fico à disposição para responder perguntas e dialogar com os demais do painel. Obrigada. Muito obrigada, doutora Ana Paula, por nos trazer essa visão, né, aí da aliança, principalmente nesse contexto, né, de eleições que é tão importante para nós no Brasil este ano. Eu gostaria agora de convidar para fazer a sua fala o secretário municipal de Segurança Alimentar e Nutricional da cidade de Curitiba, no Paraná, o senhor Luiz Damaso Guzzi, para compartilhar um pouco também da sua experiência no município. Bom dia a todos, gostaria de agradecer aos organizadores e cumprimentar todas as pessoas aqui conectadas. É uma grande satisfação a gente estar aqui compartilhando as experiências da cidade de Curitiba. E que no cenário atual é um grande desafio para trabalhar políticas de segurança alimentar, porque nós vivemos uma pandemia, nós vivemos um período de eleições municipais, então é preciso ter muita resiliência, mas também existem muitas oportunidades para que a gente possa fazer e mostrar o quanto é importante ter uma política de segurança alimentar alinhada às necessidades e alinhada a todo o processo de parceria para atender a população. Eu vou compartilhar agora aqui como o Curitiba está trabalhando, iniciando com a visão do nosso prefeito, Rafael Greca, que posta a prática de plantar e colher alimentos, semear na cidade uma firme e ampla consciência de alimentação saudável e desenvolvimento sustentável. De fato, é trazer para o planejamento urbano essa visão estratégica da segurança alimentar. Nós temos algumas questões que são dores comuns dos municípios, dos grandes centros, que nós temos que mudar o cenário. O desperdício de alimentos, a questão da população em excesso de peso. Curitiba aí tem quase que 70% da sua população com excesso de peso, chegando a 34% a um excesso de obesidade. Isso está se agravando no momento de pandemia, onde as pessoas ampliam o consumo de alimentos e, principalmente, alimentos ultraprocessados. Nós temos também uma situação que é a situação de vulnerabilidade. Nós temos um dado de 115 mil famílias em processo de vulnerabilidade, sendo que 33 em extrema pobreza. Isso vem se agravando no momento de pandemia. Nós temos um modelo agroalimentar na região de metropolitana de Curitiba ultrapassado, né, que não atende os objetivos de desenvolvimento e sustentabilidade preconizados pela FAO, onde Curitiba é aderente. Agora nós temos grandes oportunidades. Nós temos um mercado consumidor de cerca de quase 4 milhões de pessoas, né? Nós temos uma região metropolitana com 29 municípios, sendo que dos 29 municípios, 28 têm como sua atividade principal a produção agroalimentar. Uma coisa interessante é nesse Cinturão Verde são mais de 34 mil agricultores, né, que têm atividade de produção em cima de quê? De três grandes aquíferos que abastecem Curitiba e região metropolitana.
onde todo o nascimento da água são nesses aquíferos e em região de produção. Isso é uma grande oportunidade, mas também uma grande ameaça. Quais são os nossos desafios e onde nós focamos nossa política de segurança alimentar? Pensando na transversalidade da segurança alimentar, e nós temos que trabalhar no modelo de desenvolvimento, sempre atrelando um trabalho conjunto, poder público, iniciativa privada, terceiro setor e comunidade. Nós temos que trabalhar modelos sustentáveis de produção e consumo atrelados à produção urbana e à produção metropolitana. Com isso, nós estamos empoderando dois atores estratégicos. O agricultor, seja ele urbano ou agricultor rural, e também o consumidor, e aproximando eles. Fortalecer uma reconexão que foi perdida ao longo do tempo com a alimentação de verdade, né? Valorizando o consumo consciente, e aí é importante Curitiba como polo central da região metropolitana, como mercado consumidor, trabalhar muito o seu consumidor para que ele saiba a origem do alimento, aonde ele é produzido, a valorização da importância de ter um consumo não só sustentável, mas consciente. É o consumidor que faz essa mudança fundamental. E isso tudo vai afetar uma maior resiliência e soberania alimentar na nossa região metropolitana. A nossa estratégia da prefeitura, ela é em cima de um plano de segurança alimentar que foi construído em 2009, 2019 e já está em prática para ser implementado já agora em 2020 até 2024. E nós temos três eixos fundamentais dessas demandas legítimas que foram trabalhadas junto à população: a agricultura urbana, o mercado comum metropolitano e o alimento solidário. Seria isso. Agricultura urbana, nós entendemos que é uma ferramenta estratégica de segurança alimentar que está, na prática, inspirando gestores, comunidade e fortes formadores de opinião, sejam eles canais de comunicação, tomadores de decisão, empresários, entidades sociais e a população. E, através da prática da agricultura urbana, nós estamos resgatando conceitos fundamentais que nós fomos esquecendo ao longo do tempo e mostrando também a importância dessa atividade. Para quê? Para que a gente perceba a transversalidade da segurança alimentar, seja na geração de renda, seja na visão sustentável, seja na alimentação consciente, seja na visão social, seja na questão ambiental. Isso é uma caixa de surpresas que cada dia nós estamos levantando uma conexão. Vocês estão vendo uma foto de Curitiba, numa região da cidade, a região do Tatuquara. Olha uma horta urbana comunitária inserida no tecido urbano. Qual é o nosso foco de trabalho dentro da agricultura urbana? É uma visão de agregação de valor e geração de renda, sim na cidade, sim como atividade não só de lazer, mas também de geração de renda. Nós trabalhamos diversos projetos integrados com a prefeitura, junto com o setor privado, junto com entidades sociais, mas empoderando fortemente a comunidade. A comunidade que trabalha uma horta coletiva, ela não só cuida da horta, mas ela vai cuidar do entorno, ela vai trabalhar a melhoria da qualidade alimentar, mas vai trabalhar com excedente a questão social, ela vai trabalhar toda uma relação de vizinhança. Isso é um resgate para que a gente possa cada vez mais fortalecer a segurança alimentar dentro do planejamento urbano. Horta como elemento de educação alimentar, junto com a Secretaria de Educação, horta como elemento de produção e saúde, junto à Secretaria de Saúde. O que nós temos de números? Nós temos mais de 7 mil agricultores urbanos, isso é crescente, né? Nós temos mais de 105 hortas comunitárias dentro das escolas, nas entidades, e fazendo isso crescer na cidade. Então, aqui, vários exemplos, introduzindo agora os jardins de mel como
abelhas sem ferrão, gerando ativos ambientais, trabalhando esse consumidor do futuro, que são as crianças, né? Atraindo chefes da alta gastronomia, para que possam, de alguma forma, trabalhar com punks, introdução de novas receitas, trabalhar a criatividade. Nesse momento de pandemia, não paramos, que é uma área essencial, com cuidados aí de afastamento, todo cuidado, mas trabalhando a produção urbana na cidade. Né? Nós temos um projeto que foi implantado agora recentemente, que é a Fazenda Urbana, é um espaço de 4.200 metros quadrados dentro da cidade, onde nós conseguimos mostrar todo tipo de proposta de produção urbana, toda ela com geração de energia alternativa. A cada estação mudam as atividades, mudam os produtos de origem vegetal, né? E nós trabalhamos toda uma conexão, setor público, privado, terceiro setor. Se a gente estivesse num período normal, estava cheio de criança nesses espaços, né? Então, a Fazenda Urbana, para nós, é uma referência de crescimento da atividade. Outra ação, que daí é uma conexão com a região metropolitana, que nós chamamos de Mercado Comum Metropolitano. Ele é uma conjunção de entidades que trabalham no setor agroalimentar. Nós temos diversos setores aqui que, em conjunto, fortalecem a produção da região metropolitana. O objetivo é o desenvolvimento integrado, claro que aproveitando o potencial do poder público com as compras públicas, valorizando a produção regional, criando polos de produção e fortalecendo as cooperativas através de um intenso processo de profissionalização. Nós já temos 14 cooperativas que trabalham integradas ao grupo de trabalho que a gente chama de GT Agroalimentar, são cerca de 1.000 agricultores, são 12 municípios. Só para dar um exemplo, na compra da merenda escolar, nós não conseguimos passar de 7% na compra de produtos da agricultura familiar, já estamos na casa dos 28%, isso vem crescendo. 92% do portfólio de compras da Secretaria de Educação de Curitiba são produtos da região metropolitana. Conseguimos ampliar a participação de produtos processados, produtos de época. Isso fortalece todo um processo da compra pública da merenda escolar. Os projetos que são trabalhados no mercado comum metropolitano, eles têm que atender três eixos: produção, mercado e consumidor. Nós já temos alguns polos sendo trabalhados, como o polo dos citros, o morango, a aipim de mesa, o pinhão, que é um produto típico nosso, orgânicos e hortaliças folhosas. Daqui é todo um trabalho integrado no campo e conectado ao mercado, né? E nós chegamos ao ponto da verticalização. Estou dando um exemplo aqui do Vale do Ribeira, menor IDH do Paraná, uma região típica de produção de citros. Eles não só estão trabalhando fruta in natura, como suco integral, produzida ativa, e estão indo agora para óleos essenciais, verticalizando e agregando valor à produção local. Está aqui a mandioca de mesa. Nós acabamos descobrindo que nós somos o segundo polo de produção de mandioca do estado, né? Isso estava desconectado, todo dentro de um padrão, todos os polos de produção apoiados seguem um padrão de identidade e qualidade, né? Através das entidades parceiras. Está aqui o aipim, então esse aipim não só é embalado, mas com garantia de tempo de cozimento, conectando 4 cooperativas, 6 municípios, né? Mais um produto que está entrando não só na merenda escolar, mas no varejo convencional. Outra ação nossa é o restaurante popular. Nós temos 5 unidades, comida servida a R$ 3,00, são 4.700 refeições ao dia, mais de 1 milhão de refeições ao ano, e tem feito uma grande diferença ao direito universal do consumo. Nós não paramos durante a pandemia, isso é um programa muito forte em Curitiba. O Mesa Solidária, aí ele vem diretamente atendendo as populações em extrema vulnerabilidade social,
Ele funciona no contratorno do restaurante popular. Atendemos principalmente a população em situação de rua, né? São mais de 800 refeições gratuitas por dia, de segunda a segunda, sejam dentro das estruturas dos restaurantes populares de Curitiba, sejam em parceiros que nós estamos conectando. Nós temos o programa Armazém da Família, que tem feito uma diferença. Ele é um programa de acesso alimentar, é um programa que tem um atendimento às famílias que ganham até 5 salários mínimos, né? E são 300 itens de primeira necessidade a 30% abaixo do valor, em média, abaixo do valor de mercado convencional. Só para dar um exemplo, nós estamos passando, a nível de Brasil, uma crise no abastecimento de arroz. Os preços triplicaram, né? E a gente consegue, através do Armazém da Família, fazer toda uma regulação com o estoque regulador e manter preços interessantes a cerca de 260 mil famílias cadastradas em Curitiba. E esse programa se estende à região metropolitana com 10 municípios parceiros. Bom, em linhas gerais, essa é a ação de Curitiba. Nós entendemos que cada vez mais devemos fortalecer essa ação conectada a setor público, privado, terceiro setor e comunidade. Agradecemos a oportunidade. Muito obrigada, senhor secretário, né, por trazer aqui e compartilhar com a gente como Curitiba vem atuando no fortalecimento dos sistemas alimentares urbanos. Realmente é muito interessante. Agora eu passo a palavra para a subsecretária de Segurança Alimentar e Nutricional de Belo Horizonte, em Minas Gerais, a senhora Darklane Rodrigues. Bom dia, né, ainda, a todos e todas. Minha imagem não tá muito legal, essa questão do teletrabalho, do home office, né, a gente se adequa, mas primeiramente agradecer o convite da FAO, do Instituto Comida da Manhã, por estarmos aqui hoje nessa mesa de diálogos, né, a partir do lançamento do marco da FAO para as agendas urbanas, alimentares urbanas, que esse será mais um instrumento de fomento e de apoio para gestões locais, mas também para as gestões nacionais, numa conexão de diálogos, né, entre municípios e governos nacionais. Agradecer também, né, encontrei aqui a fala do Alan, que já esteve conosco em Belo Horizonte em outras oportunidades, a apresentação da Cecília, Ana Paula, da Aliança, que é uma estratégia extremamente importante, que tem conectado Belo Horizonte também com vários atores na discussão da garantia da alimentação saudável. E mais uma vez, ouvindo o Luiz, que eu já tive a oportunidade de ouvir a experiência de Curitiba em outros fóruns de diálogo, demonstrando, né, com modelos efetivos que de fato é possível, numa conexão cidades, numa conexão integrada de políticas públicas, de diálogos intersetoriais e de controle social, a oferta de políticas públicas a partir de sistemas alimentares de fato resilientes, sustentáveis e saudáveis. Belo Horizonte vem com mais algumas experiências que podem nos energizar, nos incentivar em torno desse tema. Eu acho que é importantíssimo, quando a gente fala de Belo Horizonte, resgatar que a política pública de segurança alimentar, ela não é uma política pública de governo, ela é uma política pública institucional, de Estado. Ela já existe há 26 anos enquanto arco legal de criação da Secretaria de Abastecimento, e desde a década de 90 nos traz, a partir de sua equipe técnica, propostas inovadoras, conectadas já com as diretrizes da Lausanne em 2006 e posteriormente ao Sistema Nacional de Segurança Alimentar. A gente, olhando para os princípios apontados pela Agenda
da FAO, né, a sinergia urbano-rural, as discussões de equidade e inclusão social, resiliência e sustentabilidade, interconexões, a gente olha então para a nossa política pública de segurança alimentar em Belo Horizonte e conecta as nossas áreas de atuação a esses princípios da agenda urbana da FAO. E a política de Belo Horizonte, ela se organiza a partir das áreas da assistência alimentar, da área da produção e da agricultura urbana e familiar, a partir da discussão da educação alimentar e nutricional, do abastecimento e do acesso a mercados, e da gastronomia e da qualificação profissional. São eixos que nos orientam na elaboração de programas, serviços, benefícios de segurança alimentar a partir da gestão local, mas também numa conexão com a região metropolitana, especialmente no diálogo de construção de sistemas alimentares. A gente tem como marco institucional o diálogo metropolitano, pensando que a conexão campo-cidade, a conexão entre cidades e a discussão de políticas integradas, ela se faz urgente e necessária. E nesse sentido, eu vou dar alguns exemplos que materializam o princípio, né, dessas áreas e a atuação a partir das diretrizes da Lausanne, que evidentemente traz tanto projetos já institucionalizados, testados há mais de 20 anos, e também outras propostas inovadoras que vieram mais recente a partir da experiência acumulada não só de Belo Horizonte, mas de tantos outros municípios do Brasil e da América Latina, possibilitando aí as conexões e os diálogos entre cidades. Belo Horizonte, na política de assistência alimentar, ela tem um órgão gestor da política de segurança alimentar como coordenadora do Programa Municipal de Alimentação Escolar. Então, é a secretaria, com a sua expertise, com a equipe organizada em torno dos nutricionistas, dos agrônomos, né, numa lógica de equipe intersetorial que coordena a entrega da alimentação escolar no município. Nós atendemos mais de 500 equipamentos municipais parcerizados e hoje a gente chega numa média de 84 milhões de alimentação ano somente por esse programa. Nós também temos um grande desafio como município de grande porte, município inclusive que não conta hoje com área rural, para atender as diretrizes da compra da agricultura familiar, mas essa é uma diretriz central para a execução do programa no município. E da mesma forma que Curitiba, construindo estratégias para alcançar esse desafio, nós saímos de 2% de execução em 2016 e conseguimos alcançar 18% no ano passado. Demonstrando, então, as articulações e as diretrizes em torno dessa política. Ainda no assistência alimentar, Belo Horizonte atende também com os restaurantes populares. E nesse período de pandemia nós estendemos o atendimento, inclusive para os finais de semana e feriado. São 5 equipamentos em Belo Horizonte também, chegando a mais de 2 milhões de alimentação ano. E este é o primeiro ano que a gente inicia uma estratégia de conectando a assistência alimentar com a produção de alimentos, com os sistemas alimentares, a compra institucional, para além do PNAE, também para os restaurantes populares, utilizando a legislação federal para a compra da agricultura familiar. Como destaque para o nosso eixo de atuação da agricultura, eu também trago a experiência da Política Municipal de Agricultura Urbana de Belo Horizonte. A Belo Horizonte tem alguns modelos e algumas iniciativas de produção de alimentos em ambiente urbano que datam da década de 90. E, evidentemente, que com maior ou menor intensidade de governos no investimento da política de agricultura urbana, a gente teve um período de menor intensidade e, nos últimos anos, na última década, a gente retoma, então, essa temática como uma temática central
do diálogo de sistema alimentar, do diálogo de conexão com a inclusão social na lógica de produção de alimentos para a melhoria da alimentação das famílias atendidas, mas também num diálogo metropolitano de produção de alimentos na cidade, conectado com a produção da região metropolitana, produzindo alimentos e comercializando alimentos num circuito curto de alimentação, ofertado pelos nossos equipamentos, dos mercados públicos e das feiras de agricultura. Nesse sentido, Belo Horizonte tem hoje 41 áreas de produção que, num esforço técnico de conceituação dessa política, até porque em termos de diretrizes nacionais a gente ainda é algo muito recente, a gente utiliza o conceito de sistemas agroecológicos, e cada sistema agroecológico, que é a nossa área de produção, ele pode conter uma ou várias unidades produtivas, seja as hortas comunitárias, que são as mais comuns no ambiente urbano, mas também as agroflorestas, respondendo à discussão de ecossistemas sustentáveis, mas também a produção de compostagem e outras possibilidades que vinculam, né, e que nos articulam aí na produção de alimentos. Belo Horizonte, além da produção de alimentos nessas unidades coletivas, que hoje a gente conta com 41 áreas, nós também temos a estratégia de produção de alimentos em unidades institucionais, seja ela em centros de saúde, centros de referência em assistência social, seja na discussão pedagógica com a educação, com as hortas escolares ou com a produção de alimentos em espaços alternativos dentro das escolas, no modelo pedagógico, a referência do professor, num diálogo de educação alimentar e nutricional articulado aos sistemas alimentares. Um outro destaque que eu daria também na discussão da produção, pensando uma cidade urbana e conectada com a região metropolitana, e trazendo a discussão do planejamento urbano para a centralidade do uso das cidades, o sistema participativo de garantia, que é um instrumento que Belo Horizonte, em conjunto com órgãos do governo do estado, com a Fiocruz, com os municípios da região metropolitana e especialmente com os produtores e as produtoras, utilizou como uma estratégia de pensar o sistema alimentar metropolitano a partir da certificação participativa dos alimentos, articulando produtor-consumidor. Belo Horizonte tem um termo de cooperação com os órgãos federais e estaduais, e no ano passado, no Dia Mundial da Alimentação, no dia 16 de outubro, nós conseguimos a organização, a partir da organização da sociedade civil, a instituição da nossa primeira certificadora de alimentos de forma participativa da região metropolitana, que é a Associação Horizontes Agroecológicos. Além das estratégias de produção, dos circuitos curtos, da assistência alimentar, Belo Horizonte tem um eixo de atuação muito forte com a questão do abastecimento, de forma mais geral, da cidade. Seja por meio dos mercados públicos, que passa por um processo de revitalização na cidade, seja por conta da inovação com a criação da Central da Agricultura Familiar e Agricultura Urbana, a CAFA, que é um processo que foi um processo colocado para a gestão da sociedade civil, com o suporte e o apoio do poder público, a partir de um chamamento que selecionou uma rede de cooperativas, que hoje conta com mais de 90 instituições, associações vinculadas a essa rede, e que funciona enquanto um entreposto da agricultura familiar dentro da cidade, pensando que nós somos o maior mercado consumidor e que a gente precisa conectar os municípios de Minas com a nossa capital, trazendo não só a discussão do consumo direto a partir, né, do produtor consumidor, mas também das conexões de comércio possibilitadas e de negócios, né, a partir das feiras, a partir dos nossos restaurantes. Minas tem um forte vínculo com a questão da culinária. Belo Horizonte, inclusive, concorreu à Cidade Criativa da Gastronomia no ano passado,
e foi selecionado pela Unesco, e dentro dessa plataforma a gente também tem construído projetos de conexão a partir do produtor direto com os nossos restaurantes, direto com os nossos chefes. Então, são várias iniciativas que, na verdade, eu acho que essa oportunidade de olharmos a partir do lançamento da agenda do marco da FAO para os sistemas alimentares, trazendo como modelos para dizer é possível, né? Mesmo que diante de uma produção já instituída, né, a partir do agronegócio, e em diálogo, inclusive, com o agronegócio, é possível construir sistemas alimentares, conectando empresários, conectando sociedade civil, conectando empreendedores, conectando produtores, articulados pelo poder público, numa lógica de que pensar, né, este momento e os impactos que a nossa produção e o nosso consumo traz para a sociedade é pensar no hoje, mas também é pensar no futuro. Então, Belo Horizonte se coloca aí ao lado de Curitiba como município de mãos dadas nessa construção e nesse diálogo com a sociedade intra-governos, né, numa política integrada com outras políticas públicas, seja o meio ambiente, a política de educação, a política de saúde, de planejamento, pensando as cidades como os espaços de qualidade de vida, de melhoria da qualidade de vida de cada um, de cada uma, e também nas diretrizes gerais das questões climáticas, da resiliência, que a política de segurança alimentar e que a produção de alimentos ela pode estar aliada e não o contrário. Então, acho que, no primeiro momento, é isso que Belo Horizonte apresenta a vocês, trazendo alguns exemplos da nossa política pública de segurança alimentar e nutricional. Muito obrigada, senhora subsecretária. Também é muito importante para nós aqui poder escutar um pouco dessa experiência, né, de Belo Horizonte. Agradeço também sua participação aqui no evento com a gente. Eu também queria pedir que as pessoas que tiverem perguntas, quiserem participar do nosso debate que se aproxima, que possam já começar a enviar as suas perguntas aqui pelo chat do Zoom, ou se inscreverem caso queiram falar, e nós vamos ver a melhor forma de organizar para que todos possam participar. Por fim, para encerrar este painel, eu gostaria de passar a palavra para a Mônica Guerra, que representa o Instituto Comida do Amanhã. Obrigada, Aline. Bom dia. Agradeço a todos e a todas que estão aqui presentes. Antes de mais nada, em nome do Instituto Comida do Amanhã, eu agradeço a todos a presença nesta manhã de hoje. Quase 2 horas já se passaram. E agradeço a todos os panelistas pelas contribuições preciosas e principalmente à FAO pela oportunidade e privilégio de co-realizarmos esse encontro. O lançamento do marco já é um marco para todos nós, acho que a gente já pode afirmar isso. E quando percebemos que os valores que trazemos são compartilhados, o caminho nos parece sempre mais possível. Então, obrigada. E é uma honra muito grande e uma responsabilidade também poder encerrar o painel dessa manhã, que contou com experiências trazidas pelas prefeituras de Belo Horizonte, Curitiba, a apresentação e esclarecimentos sobre o marco que a Divisão de Sistemas Alimentares da FAO compartilhou conosco, junto com as demandas e as perspectivas valiosas que a Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável colocou e os princípios orientadores desta agenda que são trazidos tanto pela FAO Brasil quanto pela ONU Habitat. O ano passado, quando a FAO lançou essa agenda de atuação específica para os sistemas alimentares locais, todos fomos muito comemorar, porque não só corroborou com as diretrizes e valores que há muito eram defendidos ou aplicados já aqui no Brasil, trouxe também um guia, uma orientação bem específica dos passos que precisam ser tomados pelos governos locais e pela sociedade civil para podermos efetivamente alcançar em cada território do país um ambiente de alimentação saudável e adequada para todos os cidadãos, sem excluir ninguém, e que seja resiliente aos reflexos das conjunturas econômicas e climáticas, ao mesmo tempo que possa reduzir os impactos negativos que a cadeia alimentar provoca no meio ambiente e na sociedade. E esta manhã hoje foi particularmente especial, porque ao mesmo tempo que fica claro que a agenda da alimentação urbana nos impõe muitos desafios, o evento também nos brindou com algumas pílulas de esperança.
O resultado do questionário da FAO com as cidades, que mostra, por exemplo, como às vezes as cidades fazem muito com muito pouco, e o exemplo de Lima também, de sucesso da integração da segurança alimentar e nutricional no programa Lima Sustentável, e todas as demais iniciativas onde mecanismos de governança e planos de ação integrados são bem-sucedidos e trazem uma visão holística com foco na resiliência como componente fundamental. A importância de ações e movimentos como a Aliança pela Alimentação Adequada e Saudável, que fez essa construção magnífica da Carta aos Candidatos às próximas eleições municipais e que prova a capacidade e papel fundamental de transformação por parte da sociedade civil. Nós sabemos que é fundamental garantir que a agenda alimentar esteja presente nos comprometimentos das candidaturas desde já, para que a gente possa garantir segurança alimentar nas cidades brasileiras durante os próximos mandatos e as próximas décadas. Experiência da Política Municipal de Agricultura Urbana de Belo Horizonte, por exemplo, que tem como tema central a inclusão social e o diálogo metropolitano da produção de alimentos, além do acesso a alimentos pelas populações mais vulneráveis, e o entendimento claro, eu acho isso muito bonito por parte da Darklane que nos trouxe, de que a política pública de segurança alimentar é uma questão de Estado e não de governo, e que por isso deve ser olhada nesse rigor e nessa importância. E ainda o Plano de Segurança Alimentar de Curitiba, que abarca a região metropolitana, percebe os desafios, mas também traz as oportunidades, olhando ações transversais e intersetoriais, considerando o sistema como um todo, desde a produção, abastecimento, consumo e abarcando questões econômicas, culturais, ambientais, numa perspectiva de soberania alimentar e que resulta em projetos tão inspiradores como a Fazenda Urbana, que a gente acabou de ver, e que deve ser uma referência para outras cidades e exemplos de arranjos locais com grande importância da compra pública. Ficou claro, em todos os exemplos que a gente ouviu hoje, que para a construção de sistemas alimentares saudáveis, justos e sustentáveis, que garantam a segurança alimentar e nutricional para toda a população, com justiça social, justiça ambiental, resiliência e baixo impacto climático, nós precisamos passar para aquilo que eu chamaria uma dissolução de barreiras, de um olhar integrado e integral. Poderíamos identificar talvez 4 níveis de dissolução ao longo destas falas que permearam todas as apresentações, os exemplos trazidos e tanto o marco hoje lançado quanto o conhecimento que vem sendo cada vez mais produzido retratam. Primeiro, acho que poderíamos dizer que percebemos agora que precisamos de uma agenda alimentar urbana que seja territorializada por contexto e condição, o que seria uma dissolução de fronteiras de territórios e entender a cidade como uma cidade-região. A conexão entre o desenvolvimento territorial e as dinâmicas alimentares é absolutamente clara e a urbanização impacta diretamente a forma como produzimos, distribuímos, abastecemos, escolhemos, consumimos, descartamos ou perdemos os nossos alimentos. E olhar de frente a condição indivisível entre segurança alimentar e desenvolvimento urbano é assumir que não existe nenhuma política ou programa descaracterizada do seu próprio contexto e do seu território. E perceber que o território urbano é um território de influência urbana que vai além dos limites administrativos de uma cidade. Dissolver essas fronteiras administrativas, territoriais e incorporar o debate urbano-rural no planejamento é fundamental, é sensível ao contexto e ao que poderíamos chamar talvez de determinantes territoriais da segurança alimentar. Dessa forma, nós trazemos um olhar para a agenda alimentar urbana que é contemporâneo, atualizado, sensível às desigualdades de acesso, ao atendimento da importância dos ambientes e das paisagens alimentares existentes, conhecimento e experiência, cultura e relações de poder, que são fios tão importantes que tecem essa malha dos sistemas alimentares que temos e os desafios que eles apresentam, mas também podem apontar estratégias, prioridades, oportunidades e formas de agir, como a gente pode ver hoje. Percebemos em segundo nível de dissolução a necessidade de uma dissolução da fronteira entre as dimensões, uma agenda alimentar urbana que seja multidimensional por princípio, porque não podemos prescindir de um plano de ação governamental que olhe para cada aspecto do sistema de forma integrada e multidimensional e que construa e implemente programas e políticas que sejam centradas no direito à alimentação, ou seja, que visem efetivamente garantir o direito humano e universal à alimentação com base nas necessidades de cada território. Percebemos que estamos numa dissolução de fronteiras de setores e que a agenda alimentar urbana tem que ser intersetorial por processo, que não é possível pensar em silos ou setorizações quando se pensa em construir sistemas alimentares saudáveis, que os silos de gestão e de planejamento precisam ser todos reequacionados, que é necessário unificar ou interligar as agendas, projetos, programas de áreas que às vezes parecem tão diversas como educação e meio ambiente, logística e ocupação do solo, assistência social e gestão do lixo urbano, e é o que efetivamente permite a construção de um planejamento público estratégico, otimizador de recursos públicos e garantidor dos direitos fundamentais. Percebemos ainda precisamos dissolver as fronteiras das tomadas de decisão e de governança. Uma agenda alimentar urbana que seja participatória por premissa.
E aí sabemos com clareza que políticas garantidoras de direitos fundamentais apenas são efetivas e legítimas quando elas englobam em seus processos de construção e governança o aspecto mais democrático do Estado moderno, que é a consulta, o controle e a participação direta da sociedade civil em todas as suas fases, seja da idealização até a implementação e monitoramento das políticas. Estudiosos da regulação e ação governamental, seja na área econômica, seja na área social, já muito apontam que as medidas de governo somente são eficientes quando elas são legitimadas pela população. E a legitimação pressupõe uma adequação entre a necessidade manifestada pela população, geração suficiente de dados, capacidade técnica para a entrega das soluções apontadas. Em outras palavras, a gente precisa de uma agenda alimentar urbana que paute e priorize a alimentação como um foco central da política pública local, que gere conhecimento e desenvolva capacidades em todas as áreas relacionadas à agenda do sistema alimentar, que ouça, responda, dialogue com as populações e as especificidades de cada território, que planeje com critério e com dedicação as ações governamentais e que invista com eficiência através, inclusive, de parcerias com a sociedade civil organizada ou com empreendedores e empreendedoras que sejam alinhados a esses valores. Com as falas de hoje, a gente também percebeu que já existem exemplos importantes da implementação das diversas áreas gerais de apoio que a Cecília apresentou como as AGA, elencadas no marco da FAO, e já estão sendo implementadas de forma efetiva e estratégica para o bem comum. Agradeço uma vez mais a Curitiba e Belo Horizonte pela aula de capacidade de construção e implementação de estratégias e o Plano de Segurança e Soberania Alimentar que nos deram hoje. Que aula que a gente recebeu hoje. Mas a gente conseguiu entender, por exemplo, né, na área geral de apoio número 1, que precisa, para garantir que exista qualquer plano de segurança alimentar, precisamos de políticas nacionais, urbanas e territoriais e instituições transformadoras que fortaleçam sistemas alimentares sustentáveis, com a necessidade de incorporar múltiplas escalas das políticas nacionais, participação, reconhecendo o contexto específico de cada território e com uma coordenação nacional. A gente viu hoje o caso do PNAE, do PA, a importância dos equipamentos e das ações federais com alto impacto local, que foi inclusive trazido pelo Ministério da Cidadania hoje. Em segundo lugar, a gente precisa de um planejamento do sistema alimentar integrado e mecanismos de governança local que sejam inclusivas. E atores-chave em desenvolvimento urbano necessitam de um suporte, muitas vezes, para entender a complexidade desses sistemas alimentares, né? A gente viu isso também na nossa apresentação inicial da FAO. Precisamos de mecanismos de governança que mobilizem diversos atores, representando as várias faces e complexidades de um território, para poderem aconselhar também os governos locais, mas também identificar situações e processos que possam ameaçar os sistemas alimentares locais. E hoje a gente viu a intersetorialidade das ações e da construção dos planos, como nos exemplos de Curitiba, tanto Belo Horizonte, que são sensíveis às nuances e desafios para a construção de planos que tenham a participação e controle social e diálogos multissetoriais em todas as fases da cadeia alimentar, desde a produção, abastecimento, entreposto, consumo ou compostagem e lixo orgânico. Precisamos também de entender, né, e percebemos hoje que já existem soluções muito exitosas, por exemplo, Curitiba trouxe exemplos claros a respeito da importância da compra pública e do suporte à produção local de alimentos, que é a área geral de apoio número 4, e o quanto que isso é fundamental para conseguir focar em toda a cadeia da produção ao descarte final e que orienta também os grupos mais vulneráveis e que estão em maior situação de vulnerabilidade à garantia da segurança alimentar e nutricional, ao mesmo tempo que reduz a pobreza e fomenta a vida no campo. Temos ainda a importância do fomento e incentivo para ações que fortaleçam negócios agroalimentares inovadores e sustentáveis para a geração de emprego e desenvolvimento dos territórios, com a atração de investimento para a criação de emprego em áreas e em áreas agroalimentares que respondam com os valores que a gente está apresentando. A gente viu isso acontecendo, né, nos dois exemplos, tanto em Belo Horizonte quanto em Curitiba, com alto sucesso. E ainda o acesso a ambientes alimentares e espaços verdes para cidades saudáveis. Os consumidores precisam se sentir empoderados para poderem assumir comportamentos alimentares saudáveis e fazerem melhores escolhas e moldar as práticas alimentares dos cidadãos, promovendo uma oferta de alimentos seguros e saudáveis e espaços tanto para a produção desses alimentos quanto para atividade física e bem-estar em todo o território, está completamente interligado. A gente ouviu, né, o exemplo de Curitiba, com o desenvolvimento das hortas urbanas, o acesso de alimentos em bairros mais vulneráveis e o fomento a iniciativas que conectam a gastronomia, por exemplo, com os mercados e os produtores em Belo Horizonte também, potencializando esses ambientes alimentares que são saudáveis e sustentáveis. O ponto 6 das áreas gerais de apoio, cadeias de abastecimento otimizadas e bioeconomia circular para redução de perdas alimentares e geração de resíduos em centros urbanos. Essa necessidade que é trazida aqui, desse olhar circular para os sistemas alimentares e o fortalecimento das práticas que reduzem desperdício e que têm soluções em todas as etapas, desde a produção, abastecimento, entreposto, consumo. Esses são os 6 primeiros pontos, né, das ações gerais de apoio, mas a gente coloca o ponto 7, que é exatamente o que a gente está fazendo aqui.
que é a melhoria global da governança da alimentação urbana, que seja fortalecida por parcerias e redes intermunicipais e alianças internacionais com uma abordagem baseada em evidências. Esse encontro hoje é o primeiro de vários encontros que seguem acontecendo, é o primeiro dentro do lançamento do marco no Brasil, mas a gente sabe que tem cada vez mais existido redes de troca entre cidades, redes de troca entre cidades no hemisfério sul, no sul global, mas ao mesmo tempo é muito inspirador ver duas cidades como Curitiba e Belo Horizonte assumindo que estão de mãos dadas e que vão seguir juntas, se fortalecendo, trazendo tudo aquilo que já foi testado, fortalecendo o que já foi testado e construindo novas soluções e também compartilhando os seus desafios e as suas dificuldades. Fortalecer-se mutuamente, pensar as cidades pela perspectiva da qualidade de vida dos seus cidadãos, da resiliência e da sustentabilidade dos seus territórios, com duas cidades falando em uníssono, é muito inspirador. E nesse sentido também adianto já que nós estamos precisamente desenhando no Instituto um laboratório de políticas públicas municipais para alimentação urbana, para promovermos essa geração de conhecimento necessário e uma partilha de experiências em rede, que é aquilo que a gente acredita. Com tudo isso, eu acho que percebemos que estamos no momento certo e necessário de erguer as cidades ao seu papel fundamental, do seu alto potencial, de serem os principais territórios de transformação positiva para o consumo e produção de alimentos saudáveis em sistemas sustentáveis, implementando assim a nova agenda urbana, a Agenda 2030, considerando e percebendo o contexto local, garantindo cidades mais resilientes e sustentáveis, justas e inclusivas, com garantia de uma alimentação que é adequada e saudável para todos de forma participativa, democrática, com base em conhecimento e economicamente viável. E juntos, com vontade política, nós podemos alcançar tudo isso, ir mais longe, reduzir os efeitos da desigualdade social que grita no país e regenerar a nossa relação com a natureza e o meio ambiente ainda. Então, muito obrigada. Muito obrigada, Mônica. O Instituto Comida do Amanhã é um grande parceiro, né, dessa agenda, principalmente desse evento. Então, é muito importante para nós também poder estudar um pouquinho da visão de vocês sobre a agenda alimentar urbana. Obrigada. Antes de passar as perguntas, nós vamos começar aqui o debate. A gente já está um pouquinho adiantado da hora, mas acho que esse é um momento mais rico, né? Então, fazer pelo menos aí alguns minutos de debate. Mas eu só queria lembrar todos os participantes, né, que estão aqui, já participaram 2 horas aqui conosco nessa manhã, que nós vamos retornar na tarde, às 14h30, para a sessão de apresentação da pesquisa da FAO com os municípios brasileiros, seguido de um debate de boas práticas de sistemas alimentares urbanos com representantes de 5 municípios brasileiros, que são São Paulo, Fortaleza, Manaus, Rio de Janeiro e Salvador. E a moderação do evento será feita pelo secretário executivo do ICLEI América do Sul, Rodrigo Perpétuo. Então, contamos com a participação de todos vocês neste mesmo link do Zoom. Eu separei aqui algumas perguntas, também alguns comentários, muita gente elogiando, né, a apresentação tanto da subsecretária Darquilane quanto do secretário Luiz, né, dizendo que a experiência de Belo Horizonte e Curitiba são muito importantes e muito motivadoras. Chegou uma pergunta para a subsecretária Darquilane sobre qual o valor da refeição em Minas Gerais nos restaurantes populares, né, acho que a gente pode já responder em seguida. Mas temos também algumas outras perguntas aqui, direcionadas também, vou pegar aqui no nosso Q&A, para a subsecretária e para o secretário Luiz. Temos uma lacuna sobre a transparência, onde estão as terras públicas das municipalidades para direcionar políticas de estratégias de preservação e produção alimentar. Vocês conhecem práticas de levantamento sistemático e comunicação transparente de municipalidades sobre áreas públicas? Como fica a questão da segurança jurídica para implantar espaços produtivos públicos sem clareza diretivas do uso da terra urbana na relação da função social? Deixo então essa pergunta inicialmente e aí depois passamos para as próximas. Posso? Então, Patrícia, Curitiba tem uma lei de agricultura urbana que disciplina aí todo o processo de plantio urbano. Nós temos o Instituto Planejamento Urbano de Curitiba, que sim, tem todo o mapeamento das áreas públicas, mas nós temos algo muito importante. A comunidade é quem tem sido o grande protagonista pedindo a utilização das áreas públicas. E como nós temos uma ação descentralizada, nós temos administrações regionais, né? Onde a própria comunidade
ela tem o protagonismo de solicitar as áreas. Além do que, a gente tem muita prática de agricultura urbana em espaços de redes de alta tensão, como da operadora do Estado, como da Eletrosul. Todas as áreas que a gente trabalha são estabelecidos contratos de parceria, poder público, comunidade e a entidade responsável pela área. Quando a gente fala de segurança jurídica, né, então, como a gente tem um termo de parceria e toda a horta urbana tem uma coordenação estabelecida, votada pela própria comunidade, a gente tem sim um movimento crescente. Eu nunca tinha pensado que isso é uma lacuna, né? Para nós aqui tem sido uma oportunidade de a gente poder organizar esse processo. Não sei se consegui responder a essa questão. Bom, então, para complementar já a fala de Curitiba, Belo Horizonte, o preço primeiro, inicialmente, o preço do restaurante popular, também R$ 3,00 o almoço, R$ 0,75 o café da manhã e R$ 1,50 o jantar. É a média de preço do restaurante popular. Belo Horizonte tem um decreto municipal que autoriza de forma gratuita a venda da alimentação para a população em situação de rua. Então, no atendimento corriqueiro do restaurante à população em situação de rua, por meio do Cade Único, ela é atendida com gratuidade, e as famílias do Bolsa Família, elas são atendidas com 50% do valor. É uma política também intersetorial, conectando aí assistência social e segurança alimentar. Com relação à questão jurídica do uso das áreas públicas, acho que em termos de levantamento de dados e informações, a gente conta em Belo Horizonte com a Secretaria de Planejamento Urbano. Nós temos uma equipe na Secretaria de Planejamento Urbano que faz a caracterização dessas áreas, e nós temos a equipe de patrimônio do município, que é quem faz a gestão dessas áreas, da mesma forma que a gestão dos equipamentos públicos. Então, na linha de georreferenciar, a gente conta com o suporte, com o apoio da Secretaria de Planejamento Urbano, e na liberação para o uso da área identificada para a produção de alimentos, nós contamos com uma parceria que é regida por uma portaria municipal com a diretoria de patrimônio do município. Da mesma forma que Curitiba tem trazido, que o melhor formato, de fato, é a comunidade identificar, conhecer a sua área, e solicitar o uso dessa área, Belo Horizonte também tem atuado muito dessa forma. Nós temos dois caminhos. Um, por meio do georreferenciamento, a gente identifica as áreas e, a partir do laudo técnico dos nossos agrônomos, a gente as coloca à disposição para o credenciamento para a população. E o outro é que, no período de abertura do credenciamento, uma das perguntas para quem tem interesse em produzir alimentos para os coletivos, é se ela conhece alguma área que ela queira indicar. E aí ela indica, e aí seguem as perguntas, se ela sabe se é pública, se não é pública. E aí, posteriormente, a primeira ação é a verificação da dominialidade da área. Então, eu, comunidade, posso indicar um terreno ao lado da minha casa, e no credenciamento. E aí a prefeitura verifica a dominalidade, se a dominalidade for pública, passa para a etapa de visita técnica. Se a visita técnica e o laudo do agrônomo for que é de fato uma área possível de produzir, então a gente inicia o atendimento daquele coletivo para iniciar a implantação da unidade produtiva. Caso a dominalidade não seja pública, ela pode ser atendida tanto por meio das unidades institucionais, se for, por exemplo, em uma área de uma organização da sociedade civil, etc., ou se for uma área de outro órgão de governo ou privada, a gente solicita o anexo do documento de autorização de uso. Então, o coletivo, a comunidade que solicitou, precisa apresentar um documento que a autoriza produzir naquele espaço. E aí, sim, a gente passa a etapa da visita técnica, e o início da implantação da unidade.
Então, o modelo que o Belo Horizonte utiliza é o de credenciamento, que pode ser tanto de áreas identificadas pelo município, quanto pode ser solicitado pela comunidade e a verificação posterior da dominialidade. A gente ainda em Belo Horizonte não tem, como Curitiba apresentou, um termo de permissão de uso ou um documento de parceria para o uso da área. O que a gente criou dentro do escopo da política municipal é o cadastro de unidades produtivas. Então, a partir do início do atendimento daquela área, aquele coletivo e a área é cadastrada pelo município como a área de agricultura urbana, como uma unidade produtiva de agricultura urbana, e as pessoas que ele produzem como agricultores ou agricultoras. O que foi muito importante, tanto para a lógica da intersetorialidade, então, no patrimônio a gente tem lá um marcozinho de segurança alimentar, unidade produtiva, também no caso, como foi agora das situações de emergência, da pandemia, o cadastro organizado do agricultor, que garantiu o atendimento com ações complementares e benefícios complementares em virtude da situação de pandemia. Acho que é um pouco essa a contribuição de Belo Horizonte. Não sei se responde às questões jurídicas levantadas aí pela pergunta. Muito obrigada. Eu não sei, acho que a Cecília ainda deve estar aqui com a gente. Nós recebemos uma pergunta sobre como é possível contribuir com a iniciativa Cidades Verdes. Né, que foi apresentado, inclusive tem um lançamento agora essa semana. Também nós podemos enviar depois o convite para aquelas pessoas que quiserem participar desse lançamento, que vai ser virtual. Nesse momento que a gente se encontra, é a única forma possível. Não sei se a Cecília está ainda presente ou se podemos passar para as próximas perguntas que ela quer comentar. Sim, graças. Bueno, como dije, el evento va a ser mañana y hay yo creo que se puede compartir un link web del website, del sitio web donde sobre las ciudades verdes, y ahí hay una call, una llamada por acción, y las ciudades pueden responder y escribir directamente su interés. Obviamente tenemos criterios para las selecciones de las ciudades y dónde vamos a empezar, pero es bueno que ustedes compartan el interés y entonces hay un correo donde pueden escribir para preguntar informaciones. Yo creo que la FAO de Latinoamérica y Caribe o la FAO Brasil puede compartir este enlace con los participantes. Yeah. Gracias, Cecília. Também para esclarecer aqui, né, muitas pessoas estão perguntando sobre se o material, essa apresentação e o vídeo desse lançamento, se vão estar disponíveis. Adianto a todos que sim, nós vamos disponibilizar a gravação do lançamento, tanto deste painel da manhã, quanto o painel da tarde, para aqueles que não puderem acompanhar. E o vídeo vai ser disponibilizado no YouTube da FAO. Então, também podemos enviar posteriormente o link para o e-mail dos inscritos, através do formulário, para que vocês acompanhem, compartilhem, porque é realmente um material muito rico, né? Uma discussão muito interessante. Então, para que vocês possam acompanhar e compartilhar posteriormente, nós vamos disponibilizar com certeza. Também queria agradecer muitos comentários muito interessantes, muitas propostas, iniciativas que têm um grande potencial, né, de incentivar e trabalhar a questão da agenda alimentar urbana. O Diogo Tomaszewski, se eu falei errado, peço desculpas no sobrenome, ele comenta que em novembro, nas eleições municipais, temos uma oportunidade incrível para adotar uma agenda onde a alimentação seja tratada como tema central. Talvez seja a oportunidade mais expressiva que temos enquanto cidadãos nos últimos 2 anos. Então, acho que, não sei se acho o Intini gostaria de comentar um pouco essa questão das eleições. Passo a palavra para responder esse comentário. Obrigado, Aline. Enfim, as eleições são um momento de diálogo político. E o Brasil, com mais de 5 mil municípios realizando o processo eleitoral,
tem a oportunidade de resgatar muitos dos temas que foram aqui discutidos para colocar no centro das discussões desse processo eleitoral. Veja que, por as características brasileiras, com o entorno das grandes cidades e o entorno das pequenas e medianas cidades, todas caracterizadas com uma proximidade de áreas produtivas, tem aí uma enorme possibilidade de, a partir da agenda urbana, fortalecer esses elos rurais e urbanos, fortalecer os circuitos de abastecimento, promover uma agenda pública de fortalecimento de uma alimentação saudável nesses municípios, além disso, gerar oportunidades de emprego, oportunidades de renda, oportunidades de envolvimento de jovens e mulheres do campo e da cidade nos circuitos alimentares. Então, essa agenda, ela potencializa muitos dos problemas que hoje existem na sociedade, na economia, e que foram agravados pela pandemia. Então, é bastante motivador que no debate político, no diálogo político que vai ocorrer agora nas eleições, esses elementos sejam colocados dentro das plataformas de discussão. Enfim, tem vários movimentos aí nesse aspecto. Foi mencionado aqui o documento da Aliança, acho que é uma bela de uma plataforma de diálogo que ali está e que deveria, ou ao menos a gente gostaria, que esse tipo de debate fosse colocado num alto nível, elevado nível das preocupações dos atores políticos sobre esses temas que aqui foram tratados nas eleições municipais. Obrigado, Aline. Muito obrigada, João. Chegou um comentário aqui do Fábio Cardo. Ele fala: tenho esperança que esta excelente iniciativa apresentada hoje seja realmente um marco para a discussão e ativação de ações em prol da segurança alimentar no Brasil e que possa ser replicada em todo mundo. E acho que nós também temos muita esperança, esperamos e trabalhamos para isso, Fábio. Muito obrigada aí pelo seu comentário. O Rodolfo, ele é da Embrapa Alimentos e Territórios, na Unidade Nacional de Pesquisa, e faz uma pergunta para o secretário Luiz, se ele puder falar um pouco se houve parcerias técnicas da área de produção agroalimentar por parte de organizações públicas ou privadas. Sim, Rodolfo, eu vou dividir isso em dois eixos, né? No caso da região metropolitana, a gente tem um GT, um grupo de trabalho agroalimentar constituído, são 12 entidades, e nós temos um pacto com diretrizes estabelecidas para mudar todo o processo de segurança alimentar que envolve a região metropolitana. Então, entidades como a EMATER, que agora é o Instituto de Desenvolvimento Rural, o SEBRAE, o governo do estado, as prefeituras municipais, agência de defesa agropecuária, o SENAR, a Federação da Agricultura, trabalham de maneira integrada nesse processo e através de subgrupos de trabalho, como eu mostrei, né? Subgrupo de trabalho do sítio, subgrupo de trabalho da mandioca, subgrupo de trabalho do pinhão e assim por diante. Sempre com uma agenda de reunião e com uma agenda de resultados em projetos que trabalham nos três eixos: produção, mercado e consumidor. Na agricultura urbana, a fazenda urbana está sendo essa conexão. Nós lançamos recentemente, através da agenda de desenvolvimento de Curitiba, um edital para startups, universidades. Então, nós já temos 12 trabalhos selecionados que serão feitos de inovação dentro da fazenda urbana. Aí, com compostagem, com aproveitamento de água, enfim, utilizando a economia criativa e sempre em modelos de cooperação. Muito obrigada. Bem, nós já passamos 15 minutos, né, no nosso tempo. E eu acho que só chegou um comentário aqui agora de responder uma última pergunta, acho que a gente pode ainda atender. Eu só gostaria de pedir para a Mônica, ela falou de responder a pergunta da Sara, mas eu não estou localizando aqui, se ela puder me apoiar e responder, eu agradeço, só para poder facilitar o processo.
Sim, a Sara estava perguntando se existem experiências de conselhos alimentares ao nível local, intersetoriais, que envolvam os atores de influência dos sistemas alimentares, como governo, administração, sociedade civil, setor privado, etc., a semelhança do reformato CFS, e se sim, que principais aprendizagens apontam, e quais as recomendações que daríamos para as organizações da sociedade civil que quiserem provocar um processo de criação de um conselho local. Eu enviei até um e-mail para a Sara, existe meio que um guiazinho que foi criado pelo extinto Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, o Conselho Nacional, orientando sobre como é feita essa construção dos conselhos municipais, reforçando que o Conselho Nacional foi extinto, mas não foram os conselhos estaduais e municipais. Então, eles estão atuando, inclusive o Conselho do Rio de Janeiro teve, uma semana atrás, eleição da nova gestão para o próximo biênio, e eu recomendaria dar uma olhada nesse documento, perceber se existe, o que está sendo feito dentro do Conselho Estadual de Segurança Alimentar da sua região, aprender e conversar com outros conselhos municipais. Geralmente, existe uma abertura muito grande de troca de experiências entre os conselhos municipais e perceber como é que esse movimento vai sendo feito. Esses conselhos, geralmente, eles funcionavam segundo as diretrizes da Conferência Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, que esse ano não vai acontecer, então estava sendo organizada uma conferência popular de segurança alimentar e nutricional, que geralmente dá diretriz das atuações e das linhas de ação dos conselhos municipais estaduais. Então, eu só recomendo, como cada região está atuando agora de formas não tão orientadas com a política nacional, porque a gente não tem mais essa política nacional em pauta, acontecendo dentro do ponto de vista da governança, da participação da sociedade civil na governança da segurança alimentar e nutricional. Então, eu recomendava dar uma olhada nesse documento que eu enviei em anexo, eu enviei no linkzinho, e poder se informar junto com os conselhos municipais e estaduais da sua região o que é que está acontecendo e poder, de facto, né, criar essa movimentação muito bem-vinda, essa movimentação da sociedade civil, para que exista cada vez mais participação na construção dos planos de segurança alimentar e nutricionais nas cidades. Acho que respondi. Sim, muito obrigada. Infelizmente, né, a gente já passou aqui 15 minutos do nosso horário, então precisamos encerrar esse momento, até porque ainda voltaremos no período da tarde, né? Lembrando e estendendo o convite a todos que participem conosco às 14h30, este mesmo link do Zoom, só almoçar e retornar para continuar aí acompanhando essa discussão tão interessante e importante. Também agradeço a participação de todo mundo que ficou essa manhã aqui conosco, muitos comentários interessantes, né, muitas pessoas com projetos muito bacanas também nessa perspectiva da alimentação urbana. Espero realmente, né, como foi comentado aqui, que esse seja um marco para o desenvolvimento de outras iniciativas nesse âmbito da agenda alimentar urbana. E agradeço a presença de todos os panelistas, as autoridades, né, e representantes das organizações que estiveram aqui nessa manhã. Também aproveito apenas para comentar aqui que chegou um comentário perguntando se havia possibilidade de disponibilizar o e-mail do secretário Luiz e da subsecretária Darklane. Então, se por acaso se sentirem à vontade para isso, deixar aqui no comentário seus contatos e estendo também aos outros participantes do painel, caso se sintam à vontade de compartilhar e deixar aqui seus contatos para quem tem interesse de discutir um pouco mais sobre o tema, seria super bacana para manter essa rede. Então é isso, obrigada, agradeço e espero todos vocês na parte da tarde. Música.